Olá, seja bem-vindo à Estação Cultura, que está no ar ao vivo pelo sinal digital da TVE. No programa desta quinta-feira, vamos conhecer o projeto Arte e Artistas, que vai ser lançado hoje com a presença da sobrinha neta de Tarsila do Amaral. A jornalista e crítica de cinema Jaqueline Chala também traz uma dica de filme para os amantes da sétima arte. E você vai conhecer uma exposição fotográfica que retrata o bairro Moinhos de Vento de Porto Alegre de forma poética. Já a música do Estação Cultura fica por conta de Ricardo Cordeiro, que acaba de lançar seu primeiro CD. Agora a gente fala de filme com a jornalista e crítica de cinema Jaqueline Chala, nossa colega da rádio FM Cultura 107.7. Ela que toda semana traz aqui uma dica quente para quem curte a sétima arte. Jaque, hoje qual é a sugestão? Tudo bem? Tudo bom, Dalva. Hoje é Cinema Gaúcho, é o filme Tinta Bruta da dupla Márcio Relon e Felipe Matzenbacher, eles que são da Avante Filmes. E é um filme que passou em vários festivais, inclusive levou o TED no Festival de Berlim. Agora, recentemente, no Festival do Rio de Janeiro, ganhou 4 prêmios, direção, roteiro e os prêmios de atuação, quer dizer, os principais prêmios do Festival do Rio. Eles, cujo primeiro longa-metragem havia sido Beira-Mar, também um filme exibido em vários festivais pelo mundo e muito premiado, e que agora, com Tinta Bruta, saem do litoral gaúcho e vão para Porto Alegre, numa trama sobre um rapaz tímido e arredio, que é o Pedro, interpretado pelo estreante Chico Menegá, que tem um passado que a gente vai descobrindo aos poucos ao longo do filme, em que ele agrediu um colega e por isso foi expulso da faculdade. Ele vive praticamente recluso dentro do apartamento, onde ele apenas se exibe através da internet, pintando o corpo nu com tintas fosforescentes. E ele é conhecido nesses chats de internet como o Garoto Neon. Bom, toda a trama é em torno da personalidade do Pedro e do fato dele ser um cara extremamente tímido e, ao mesmo tempo, agressivo. E a gente, no começo, não entende o porquê dessa agressividade dele, né? Porque ele se sente agredido pelos olhares. Ele tem gestos efeminados, ele é, obviamente, gay. E todos esses olhares e toda a forma como a sociedade o trata, de uma maneira não apenas com desaprovação, mas também com inquirição, o agride. E a forma dele reagir a isso é violentamente. Claro, a gente até descobre lá pelas tantas que o episódio de violência em que ele esteve envolvido é fruto de um bullying que ele sofria há anos, né? E esse personagem, ele é muito interessante, até porque a interpretação do Chico Menegá é muito forte. Ele é um cara assim, que ele está sempre deslocado do mundo. A cidade onde ele vive também é uma cidade que parece que ele não consegue se integrar a ela. É uma Porto Alegre melancólica, extremamente fechada, sombria, de certa forma um pouco claustrofóbica. E isso os personagens comentam ao longo do filme, né? Que parece que é uma cidade que está afundando junto com seus prédios. Então, assim, tem todo um clima na cidade que junta-se à maneira como ele é visto pelo exterior, entende? O Tinta Bruta é mais um filme com essa temática LGBTQ, que está aí e que fala sobre a forma como o preconceito mexe com as pessoas, né, e consegue mudar a sua personalidade. Tinta Bruta, sua dica então, do cenário gaúcho, mas a gente também tem muita estreia nacional. Exato, a gente tem inclusive mais um filme gaúcho, que é o Rasga Coração, do Jorge Furtado. Gravado aqui. Exato, que vocês até entrevistaram um dos atores essa semana, né? E que é um filme baseado no Oduvaldo Viana Filho, se passa nos anos 60, é fruto de uma peça teatral. E é curioso que ele entra junto com o Beijo no Asfalto, que é uma nova versão da peça do Nelson Rodrigues, agora dirigida pelo Murilo Benício. O Murilo Benício atrás das câmeras, surpreendentemente, numa nova versão muito criativa, muito inventiva, mostrando os bastidores da produção. Ele tem 3 níveis diferentes de linguagem dentro do filme. Quer dizer, são filmes que se passam nos anos 60, mas que de uma forma política e social dialogam muito com o que é o Brasil hoje. É muito curioso isso, tanto Rasga Coração quanto o Beijo no Asfalto. Já que todo sábado também tem na trilha da tela, na FM Cultura,
qual vai ser o destaque dessa semana? É o filme O Primeiro Homem, do Damien Chazelle, que é um diretor premiado com o Oscar no La La Land, né? E a música é do Justin Hurwitz. A história é uma espécie de cinebiografia do Neil Armstrong, Primeiro Homem a Pisar na Lua. Muito bem, lembrando que o Na Trilha da Tela vai ao ar pela FM Cultura às 6 horas da tarde de sábado. Obrigada, Jaque, mais uma vez. Eu que agradeço. Até a próxima. Hora de música aqui no Estação Cultura. Hoje a gente está recebendo o cantor, compositor e violonista Ricardo Cordeiro. Como professor de violão, ele formou músicos de expressão nacional. E depois de cerca de 20 anos, mais de 20 anos de estrada, ele acaba de lançar o primeiro disco autoral, chamado Mares do Sul, com sambas, blues e sons afro-brasileiros. Um trabalho que ele mostra pra gente agora. Ricardo Cordeiro, é com você então. Parte de mim é infinito, outra ancora e pé de cais. É verde onde a vista alcança, de perto não tão mais. E vamos descobrir aonde a vista vai, e ver de tudo que ainda se é capaz. E vamos descobrir mais uma vez o sol nascer de novo. Descobrir aonde a vista vai, e ver de tudo que ainda se é capaz. E vamos descobrir mais uma vez o sol nascer de novo. E torna a repetir a lua se achegar. E olha, vem o sol raiar. E torna a repetir a lua se achegar. E olha, vem o sol raiar. A vista vai, e ver de tudo que ainda se é capaz. E vamos descobrir mais uma vez o sol nascer de novo. E vamos descobrir aonde a vista vai. E torna a repetir a lua se achegar. E olha, vem o sol raiar. Depois de música, hora de falar sobre outra atividade cultural, porque hoje, a partir das 6 da tarde, acontece o lançamento do projeto Arte e Artistas. É uma atividade cultural com exposição de réplicas autorizadas de obras de artistas consagrados. E uma das convidadas do evento é a sobrinha neta de Tarsila do Amaral, a Tarsilinha do Amaral, com quem eu vou conversar agora. E a gente também está recebendo a Clarice Joseph, que é presidente nacional da Namate Pioneiras Brasil. Obrigada pela presença de vocês aqui no programa. Obrigada. Bom, eu gostaria de começar perguntando o que é esse projeto, então. Ele não é a primeira vez que acontece em Porto Alegre, mas ele já acontecia no eixo Rio-São Paulo. Uhum. Em que consiste e quem está participando dessa edição? Bom, esse projeto teve início em São Paulo, depois foi para o Rio de Janeiro, trouxemos agora para cá. É um projeto, nós temos uma ONG, que é a Namate Pioneiras, e fazemos um trabalho social bastante grande em 11 estados aqui no Brasil e em 13 países fora do Brasil, quer dizer, uma ONG internacional. Esse projeto... a intenção, né, onde a gente quer chegar com isso é conseguir passar cultura, uma cultura diferente para qualquer tipo, pra qualquer pessoa, em qualquer nível, né, para que tenha mais acesso à cultura e que a gente possa ter uma arrecadação para poder concluir nossos projetos sociais, né, da organização. Uhum.
E uma das artistas que vai ter obras réplicas expostas é a Tarsila do Amaral, você é sobrinha neta, Tarsilinha dela. Queria que você aproveitasse para comentar a importância do trabalho da Tarsila e também a sua participação no evento hoje. Tem palestra, né? Tem sim. Obrigada, né? Obrigada pela sua atenção aqui no programa, obrigada aos ouvintes também. Bom, eu sou sobrinha neta, herdei o mesmo nome, né? Pois que é uma honra. E eu que hoje cuido... Desse legado. Do legado. Eu que cuido desse, né? Um legado tão importante. Você teve uma oportunidade de conviver durante alguns anos com ela. Sim, eu tinha 8 anos quando ela faleceu, mas era uma tia muito próxima. Meu pai era o advogado dela, então era uma tia que eu via quase toda semana. Eu tive a oportunidade de poder ver na casa dela a maioria dessas obras, que até algumas são sendo... A gente está vendo algumas na tela aí, isso, famosas. Eu tive a oportunidade de ver isso ainda na casa dela. Então, enfim, foi uma convivência que eu tenho muitas recordações. E eu, depois de um tempo, comecei a ajudar meu pai a cuidar desse legado. E hoje meu pai está aposentado, eu que cuido de tudo. Para quem não conhece muito o trabalho da Tarsila, ela foi um dos nomes mais importantes do movimento, da primeira fase em especial, do movimento modernista brasileiro. Ela se junta ao grupo modernista, ela foi estudar em Paris, depois ela se junta ao movimento modernista, começa a namorar o Oswald de Andrade, a gente acabou de ver na tela o Abaporum, que é o quadro mais importante da arte brasileira, e é o quadro que ela dá de presente para o Oswald de Andrade. Então teve também, foi um movimento muito peculiar, né, nesse sentido, de um influenciar o outro, e foi realmente o casal mais importante dessa primeira fase do modernismo. Claro que tinham grandes artistas como Mário de Andrade, na música Villa-Lobos, outros escritores também, outros grandes artistas. Mas realmente esse casal foi um casal muito importante. Depois que ela dá de presente o Abaporum, ele escreve o Manifesto Antropófago e depois faz um movimento antropofágico em torno do quadro. Esse quadro acabou virando mesmo um símbolo do modernismo brasileiro. E você conta um pouquinho dessa história hoje à noite na palestra, sim, então. Sim. Mas no projeto Arte e Artistas também conta com outras obras, obras de outros autores, né? Quem mais participa? Nesse ano nós temos Benjamin Rothstein, que é um artista, ele é do Rio de Janeiro, e a obra chama O Vazio da Cidade Grande, é uma obra muito bonita. Então, são duas obras da Tarsila do Amaral, que é o Abaporu e o Cartão Postal desse ano. No anterior a gente fez o Mamoeiro. São réplicas autorizadas, assinadas? Licenciadas, autorizadas, assinadas, numeradas. E para mim, que represento a família, é muito bacana poder estar junto com a Namate. Eu sou assim, a maior fã do trabalho que elas fazem. Então, eu poder estar apoiando, para mim, é realmente um grande prazer. Pois é, esses quadros, eles vão estar à venda e toda a renda vai ser revertida, então, para a entidade. Gostaria que você aproveitasse para comentar a importância do trabalho que é desenvolvido pela Namate. Então, a Namate faz um trabalho de empoderamento da mulher e nós trabalhamos para mulheres e para famílias. Então, nós temos creches, nós temos departamento de mediação, temos cursos em parceria, no caso, em São Paulo, com o Senac, aqui com outros órgãos que oferecem cursos, e creches, orfanatos, hospitais, quer dizer, de acordo com aquilo, com a necessidade de cada comunidade. Uhum. Então, a gente faz um convite para que todo mundo aproveite, quem tem interesse aí, que gosta, inclusive, de colecionar, quem sabe, essas obras autorizadas, que aproveite para fazer, para conhecer o evento e também ajudar a entidade. Eu sou suspeita, mas ficaram lindas. As reproduções das obras da minha tia e do Benjamin também ficaram muito bonitas. São todas muito próximas da real, realmente. Não, parece que você tem um quadro, né? Então, é assinado, é numerado para você, para, claro, né, distinguir da obra verdadeira. Mas é feito no material... Canvas, né? Que é a tela. Então, fica muito próximo do quadro, é muito bonito.
Tá certo, o projeto Arte e Artistas hoje, às 6 horas da tarde, vai ser lá no Instituto Ling? Exato, no Instituto Ling. Fica na rua João Caetano, 440, aqui em Porto Alegre. Muito obrigada pela presença de vocês e sucesso com a atividade. Obrigada. Nós que agradecemos. Obrigada. Obrigada. Bom, e agora uma dica de exposição que usa um olhar detalhista para produzir poesia. Um conjunto de fotografias faz parte da mostra Percursos Poéticos, aberta no Memorial do Rio Grande do Sul até o fim de janeiro. O trabalho revela a amplitude e as particularidades do bairro Moinhos de Vento, retratado a cores e também em preto e branco. O olhar essencial não foi urbanístico, morfológico ou identitário, e sim poético. Pois o desafio, transformado em imagens, nasceu durante um percurso pelo bairro Moinhos de Vento, em Porto Alegre. Com suas câmeras fotográficas, 26 profissionais, com formações e tipos de trabalhos completamente diferentes, foram convidados a ir a campo. A gente tem profissionais que trabalham com sobreposições de imagens, profissionais que trabalham com luz e sombra, profissionais que trabalham com fotografia analógica, profissionais que veem pequenos elementos, pequenas flores, profissionais que veem um contexto mais amplo, uma praça inteira. O resultado é mais autêntico no sentido de que nós não estamos falando de mesmas concepções, de mesmos entendimentos na área da arte, da fotografia. Centenas de fotografias foram produzidas a partir da área de interesse cultural da Praça Maurício Cardoso e arredores. Coube ao curador escolher as 52 imagens da exposição e formar com elas linhas, hora de aproximação, hora de estranhamento. É que os trabalhos dos profissionais foram compondo grupos de imagens de um mesmo lugar, com olhares díspares, ou de locais diferentes com linguagens que se harmonizam. Eu parti sempre do princípio da inquietação junto ao patrimônio histórico edificado, dessa ideia da preservação de todas aquelas edificações que nos identificam, que identificam, que constroem a identidade de um espaço, de um lugar. Ao mesmo tempo que fala do bairro, fala de coisas e elementos que a gente levantou que podem ser encontrados em qualquer lugar do mundo. Então, dependendo de como a gente vê, a gente pode se questionar se foi ali mesmo. Elementos em algum momento que estão ali que a gente não percebe pela nossa falta de atenção ou pelo nosso olhar já induzido, meio viciado, né, dentro daquele percurso, dentro daquela região ali do bairro. Cores, texturas, detalhes, o olhar para cima ou para baixo. Voltar ao tradicional bairro da capital é ponto quase que obrigatório depois de visitar a mostra. Essa exposição tem por objetivo instigar esse olhar sobre o que a gente usualmente acredita que conhece. E eu acho que a gente falar da nossa cidade, do nosso espaço, aquilo que é atribuído a Tom Jobim, falando do nosso jardim, a gente está sendo universal. A exposição nasceu de uma provocação do Memorial do Rio Grande do Sul ao curador, e o projeto é ter nova edição em outros bairros. Os percursos poéticos no Moinhos de Vento podem ser visitados até 27 de janeiro, no primeiro andar do memorial. Agora a gente faz um intervalinho, mas o Estação Cultura volta em seguida. Fique com a gente. Vai secar, ir mais fundo, se encontrar,
em qual lugar? Quanto além? Quanto além? Quanto além? A seca, a faca, a porta. Água quer correr, o rio quer molhar. Em qual lugar? Pra que lugar? Está sempre aqui. Esse foi o Ricardo Cordeiro mostrando um pouquinho do CD que acabou de lançar. Ele que nasceu em Rio Grande, mas tem uma ligação muito forte aí com Camaquã e também com Porto Alegre, onde é professor de violão e de técnica vocal. E o primeiro trabalho autoral se chama Mares do Sul, apresenta 12 composições, uma delas essa que a gente acabou de ouvir, Inadequado. Obrigada pela presença aqui no Estação Cultura. Seja bem-vindo, Ricardo. Obrigado. Boa tarde. O que que a gente tem nesse CD? Muito MPB, pelo visto. Na verdade, o MPB que eu comecei a tocar e a ouvir música, né? Influenciado pelos os clássicos do MPB, assim. Começa lá antes disso, em casa, com meu padrasto tocando choros, valsas e boleros, naquela música de roda que se faz em casa, né? Que se fazia, se faz em casa. E mais tarde eu começo a receber Djavan, Chico, Milton e tal. E, então eu tenho muita influência disso, né? Tem samba, mas também tem um pouco de blues. Exato. E aí, acabou que blues entrou bastante no meu processo, eu não sei muito bem como, mas tem bastante blues aí no CD. E o pano de fundo desse CD é o mar mesmo, o mar como metáfora. Pois é, porque você nasceu em Rio Grande, então Esse mar é o da sua infância, da sua juventude? É o mar da infância. Tem um amigo meu que compõe o seu elemento de conversão é a flor, o amor e tal. Eu falo disso, mas eu falo disso sempre com o mar. Sempre com o mar, como o mar bravio, o mar às vezes calmo, o mar que nos remete a imensidão e a grandiosidade, né? Então, as minhas metáforas passam por esse sujeito mar, né? E as letras, na grande maioria, são composições suas. Sim, sim, sim. Tem umas parcerias, tem Luciana Pauli, Letícia Vrechovski, Luana Fernandes, algumas músicas em que elas fazem parte do... Essa galera toda que está participando do CD. E aí os músicos, que é um monte de gente, né? Na verdade, nós todos hoje, a Porto Alegre vive uma fase, uma efervescência
de produção musical. Que bom! Muitos CDs de vários gêneros, que vai desde a música gaúcha à música instrumental de todo o gênero, né? E muita gente aproveitando também a oportunidade dos financiamentos coletivos, exato, como é o seu caso, para patrocinar os trabalhos. Uhum. Eu fiz o Catarse e também meu CD foi gravado no estúdio Geraldo Flack, que é um financiamento da Prefeitura de Porto Alegre, que tem um estúdio público, para quem não sabe, todos os anos abre um edital. E eles disponibilizam um mês de estúdio grátis, que não é grátis, porque está pago pelo público, né? Para gravar o seu projeto. E eu fui agraciado, gravei lá. E envolvi um monte de gente, né? Alguns músicos que estão aqui estão lançando seus CDs por agora também. Muito bem, o Ricardo Cordeiro lançando o CD, então acabou de lançar, vai fazer a divulgação aí para os próximos meses à frente, seguindo com as aulas em Camaquã também, as aulas de violão. Sim, os alunos, né? Muitos projetos ao mesmo tempo por lá também. Sim, sim. Muito bem. Obrigada pela presença mais uma vez, sucesso. E quem quiser conhecer mais, pode acessar o YouTube, Ricardo Cordeiro, encontrar o CD Mares do Sul, então. Sim, Spotify, tá tudo lá postadinho. Cifra Club, quem quiser minhas cifras, eu postei todas as cifras cifradas pelo autor. Ou seja, confiáveis. Confiáveis, né? Muito bem. No Face, Ricardo Cordeiro, músico e compositor. Tem tudo lá também, fotos, as músicas, os clipes, enfim. Bom, gente, a Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui, mas a gente tem um novo encontro marcado para amanhã, a partir das 14h. Não esqueça, então, porque eu espero você. E hoje a gente se despede com mais música do Ricardo Cordeiro. Obrigada, é com você. Obrigado. Pra quem chega, vem habitar cada canto do meu ser. Toma conta, faz morada, quem sou eu, quem é você? Mesmo sem saber que sempre esteve lá, teu lugar sempre a te esperar. E sinto que já sei o que devo fazer. Folhas vão nascer. Venha ver, o vento sopra o mar, está em nosso favor. É tão bom amar sem ter correntes pra salvar. Vento vem, folhas caem.